A pergunta quem veio primeiro, o ovo ou a galinha? É uma das perguntas mais antigas e intrigantes da humanidade. À primeira vista, parece um enigma insolúvel, um ciclo sem início ou fim. No entanto, quando olhamos para esta questão através da lente da fé e do poder criativo de Deus, encontramos respostas que não só respondem este mistério, mas também nos proporcionam uma compreensão mais profunda do próprio processo da criação de Deus. A Bíblia nos oferece um relato claro e direto sobre a criação. Em Gênesis 1:1, lemos: "No princípio, criou Deus os céus e a terra." Esta declaração poderosa estabelece que Deus é o autor de tudo o que existe. Ele não apenas criou os elementos e os seres do universo, mas também estabeleceu a ordem e o propósito de cada um. Deus, em sua infinita sabedoria e poder, trouxe à existência todas as coisas de uma maneira que está além da compreensão humana. Ao considerar a questão do ovo e da galinha, podemos aplicar esta verdade bíblica. Se acreditamos que Deus é o Criador de tudo, então é lógico concluir que Ele criou a galinha primeiro. Gênesis 1:21 diz: "Criou, pois, Deus os grandes animais marinhos e todos os seres vivos que se movem, dos quais as águas são povoadas, segundo as suas espécies, e todas as aves, segundo as suas espécies. E viu Deus que isso era bom." O mais importante desta questão não é entender quem veio primeiro, mas contemplar a natureza de Deus como Criador. Ele é o Alfa e o Ômega, o princípio e o fim. Tudo no universo foi primeiro gerado por Deus, cada elemento e cada ser. Em Colossenses 1:16, lemos: "Pois nele foram criadas todas as coisas nos céus e na terra, as visíveis e as invisíveis, sejam tronos, sejam soberanias, quer principados, quer potestades. Tudo foi criado por meio dele e para ele." Isso nos mostra que a criação é um ato intencional e direcionado de Deus, onde cada criatura e cada fenômeno tem um propósito e um lugar dentro do seu plano. Além disso, o relato da criação nos revela algo ainda mais profundo sobre o caráter de Deus. Ele não é apenas um criador distante e impessoal. Ele é um Deus que se envolve intimamente com sua criação. A questão do ovo e da galinha nos convida a refletir sobre o papel de Deus em nossas vidas. Assim como Ele trouxe à existência cada criatura e ordenou o ciclo da vida, Ele também está presente em cada aspecto de nossa existência. Em Atos 17:28, lemos: "Pois nele vivemos, e nos movemos, e existimos." Esta afirmação nos lembra que nossa vida, nosso ser e nosso propósito estão totalmente ligados a Deus. Ele é a fonte de toda a vida e o sustentador de tudo o que existe. Além disso, essa compreensão nos desafia a viver de acordo com o propósito dele. Se Deus criou tudo com uma intenção e um plano, então nossas vidas também têm um propósito específico dentro desse plano. Em Filipenses 1:6, Paulo nos assegura: "Estou convencido de que aquele que começou boa obra em vocês vai completá-la até o dia de Cristo Jesus." Esta promessa nos dá esperança e força para perseverar, sabendo que Deus está no controle e que Ele completará a obra que começou em nós. Ele é o Criador de todas as coisas, o início e o fim, e Ele sustenta tudo com sua poderosa mão. Nossa resposta a essa realidade deve ser de adoração, confiança e obediência, buscando viver de acordo com o propósito para o qual fomos criados. Que possamos sempre lembrar que em Deus encontramos a fonte de toda a vida e a razão de nossa existência, e que é Ele quem nos sustenta e nos guia em cada passo de nossa jornada. Muito obrigada por ficar comigo até o final. Não se esqueça de compartilhar este vídeo e deixar o seu joinha, ele é muito importante, e ative as notificações. Não perca as mensagens de bênção que Deus tem para a sua vida. Graça e paz, e que Deus te abençoe, em nome de Jesus.